Como é que vocês estão? Tranquilo? Tô aqui gravando as reações dos programas que vocês gostam, que saem todo dia aí no canal. E começando mais um vlogzinho de dia de Inter, hoje Inter e São Paulo, lá em Criciúma, muito por conta de toda a situação que está acontecendo no nosso estado, aqui em Porto Alegre e no estádio Beira-Rio. As previsões, rapaziada, são muito boas, a gente está acompanhando aí que as previsões da gente voltar a jogar no estádio Beira-Rio é em julho, agora então, na Copa do Brasil contra o Juventude, então muito bom isso, mas enquanto o Beira-Rio ainda não está pronto, o pessoal está trabalhando por lá, a gente vai seguir nessa jornada de acompanhar o Internacional em casa, né? Mandando seu mando de campo em casa, mas não sendo em Porto Alegre, valeu? Hoje a gente vai para Curitiba, mano, agora é meio-dia, tem muita gente que já está indo, tem muita gente que já está lá. Por quê? Porque a gente tem uma grande amizade com a torcida do Criciúma, que é os Tigres. Cara, amizade sinistra, amizade muito fera mesmo. E isso aí vai, enfim, vai proporcionar muita resenha nesse vlog. Então acompanha até o final que vai estar muito insano esse vlog, pode ter certeza. E mostrar tudo aqui pra vocês no canal Além do Colorado. Então, mano, se tu gosta do conteúdo, se tu curte esse tipo de conteúdo que eu trago, que são os vlogs, muita gente comenta que gosta. Cara, deixa tua inscrição, deixa teu like e comenta aqui também de onde tu é, qual a tua cidade, se tu esteve presente no jogo e assistiu o conteúdo depois pra relembrar, ou se tu não pôde estar presente e tá assistindo pra ver aí como é que foi um pouco da vibe da torcida no estádio. Valeu? Tamo junto e te inscreve aí no canal. Não te esquece de se inscrever que vai ser muito importante pra nós aqui no Além do Colorado. Valeu? Lembrando sempre, rapaziada, que nós temos o apoio master aqui no canal Além do Colorado da PortugaBet. Então não deixa de te registrar lá na PortugaBet através do link do primeiro comentário fixado ou do QR Code que tá passando aí na tela. E, mano, PortugaBet, não preciso nem falar, parceiro oficial aqui do canal e também da Eurocopa, rapaziada. Eles estão patrocinando a Eurocopa na Cazé TV. Então, mano, os caras são fera demais. Quando eles começaram a apoiar aqui o canal, eu falei pra vocês que era uma bet nova que tava crescendo demais no mercado. Acontecendo mesmo, valeu? Então não deixa de te registrar aqui na PortugaBet, que vai ajudar demais tanto o Alento quanto vocês vão poder fazer a fezinha de vocês na maior confiança possível. Tamo junto e bora pra Criciúma, rapaziada. Só que lá no Maitá a gente foi... É grande a fumaça. Aí ó, rapaziada, parti. Tamo aí esperando o turistão lá. O turistão vai demorar a full. Tô um pouco resfriado o homem, né? Ele não queria ir, né? E a camisa do Inter, Etila, tá vendo? Tá pra lavar, tá pra lavar. Não, tá na mochila, tá na mochila. Boa. Meu, vamos comprar uma serva ali agora pra ir fazendo aquece dentro do carro. É uma e meia quase. Vamos chegar meio tarde lá, rapaziada. Queria chegar mais cedo, mas é culpa do turista. Por isso é demorado. Estamos esperando ele enquanto esperamos ele descer ali. Literalmente um turista. Ah, literalmente. Ficou se amarrando. Ah, não vou ir porque eu tô gripado, não sei o quê. No fim decidiu ir. Faltando 20 minutos pra gente sair de Porto Alegre. Mas vamos pegar essa serva aí, fazer o aquece enquanto a gente vai. Chegar lá no brilho já. E vamos pra cima, rapaziada. Vitorinho, então, né? Aí. Amstel e... Qual que a gente pegou? Original. Original, tinha acabado a Amstel. O gelinho pra levar no cooler. Deu tempo da gente ir. Amstel é cerveja copeira, não adianta, né, meu? É fera mesmo a Amstel. Deu tempo da gente ir, comprar as 15 servas, pegar o gelo, escolher a serva que nós ia tomar. E o turistão ainda não desceu do prédio dele. Essa lenda que ele tá se arrumando até hoje. E vai se arrumar até a hora do jogo. Eu vou embora. Tô nem aí. Tem umas 4 camisas que eu vou usar só. Tinha
bateu aqui. Bora! Seu demorado. Só larga aí, foda-se. Tá louco? Né? Deu Rex. Esse posto deu sorte, hein? Por isso que paramos de novo. Isso aí é um dique. Isso aí, né, cara? Estamos partindo já. Agora não, só. Não, o vídeo da reação. Vai. Falta essa colorada editora aqui do Leandro, trazendo mais vídeo pra vocês. Nesse vídeo, tu vai reagir ao Sala aqui com a gente dentro do carro. Tá eu, o editor, o turista e o pai do Leandro. Estamos chegando agora aí no. Perto do. Ih, gaguejou já. Estamos chegando aí perto de Osório. Falta mais uma hora e meia, duas horas aí pra eu chegar até lá. É isso aí, trocou frio o Guerrinha falando só besteira do Colorado. E o Pedro Nelson com medo aí. O Whindersson foi uma goleada histórica pro São Paulo. Que está aberto para. Ah, esqueceu ali em cima do Juan, meu. Esqueceu do Juan. Vamos dividir a lata na real, mano. Porque senão esquenta, tá ligado? Não esquenta? Não copo tudo. Esse aqui o editor tem alergia. É, e um nojo. Tá caçado. Tá caçado, né? É mesmo. Paramos aí, vai largar o mix. Olha, tem R$2 aí? R$2 um urso misterioso. R$2, mano. Dá pra botar a nota aqui, ó. Já me deve tu pisar de novo, graça. Eu? O quê? Dá certo? Se não pegar o curso, segue. Deu tempo? 8 segundos. Foi. Ó! Caralho! Caralho! Não é possível. Agora eu pego ele. Tá, vambora, vambora. Ouvi de gritar, cara. Tá pior que foi muito quase. Velho, e eu gravei, acho que. Velho. Mas não dá, meu. 5 pila. Claro que dá pra pegar ele. Como não dá? Ah, dá sim. Vai. 7 pila o Felipe tá me devendo. Vou pegar esse bicho. Olha só. Não pegou. Não pegou. Ah, não. Tu foi junto com a Batista. Pá, meu Deus, mano. Aí tu viajou. Já dá, chegamos aqui em Criciúma, estádio Heriberto Rios. Olha ali, ó. Dá pra ver? Aqui. Deixamos o carro no estacionamento. Estamos pegando ali os bagulhos e já vamos partir. Bora! Resenha ali perto do estádio. Vamos embora. Tocou bravo. Qual homem? Esse é fera. E aí, irmão, qual é que é teu nome? Fala pra rapaziada que não é conhece. Não é Pepe Scooby aí do canal Fala Colorado, repórter do canal Fala Colorado. Se inscreva lá, mas também inscreva no canal de Carlos Alento, que esse aqui é fera. Tamo junto. Irmão, e hoje vai ser quanto? Cara, tô sentindo um azerinho chorado. Gol de quem? Ah, aí me pegou, deixa eu pensar. A Lampa. A Lampa, a Lampa de pênalti. De pênalti, pode Fechou. Ser. Então tamo junto. Fechou. É nóis, rapaziada. Tá dentro, e aí, Matheus Lobo, qual é que é a situação, meu? Não, qual é que é? O bagulho é o seguinte. Qual é que é o bagulho é o seguinte? Primeiro dá um gole. Primeiro dá um gole. Ah, pra quê, meu? Primeiro dá um gole. Tu tá muito só pro meu gosto. Chegou aqui agora. É, cheguei agora. Cheguei agora. E aí, Adelar? E aí, Adelar? Não chegamos agora, né? Chegamos. Não chegamos. Agora. Gente, os primeiros. E o pão de queijo, Adelar? Pão de queijo. Pão de queijo. Tem um bugzinho, né? Sabe...
Os mais novinhos tem que se alimentar, não tem? Tem. Então, um pãozinho de pão, tá certo. Queijo pra cada um. Ainda mais que eu tava casado com uma mineira. Ó, oh, ó. Ah, oh. Então eu sei muito de pão de queijo. Ó, oh. Revelações aqui, sem hein? Tem saudades, né, Goé? Mas óbvio, cara. Nenhuma mulher... Sinceridade, Todas as vezes que vão passar na nossa vida, vai, alguma coisa a gente vai aprender. Não, tá esse, certo. Não, o Carlos vai chorar, hein? Não vou chorar. Esse, não vou chorar. Chora. É mentira, esse cara é mentiroso. E aí? Não fala isso também, porque... É, eu tô acho que... Tu achou que a gente ia te escapar, né? Capaz. Fala comigo. E aí, qual que é a boa de hoje, meu? Quantas horas de viagem, da onde vieram? Vai te fuder, quando na real. Saíram, qual é que é, meu? Vai. Ô, meu, a gente saiu de Porto Alegre, que horas? 8 da manhã. Não me lembro. 8 da manhã, saímos lá do Mac da Subaçó, grande Mac. Vai, o Mac tem história. Fizeram um rangão lá? É o primeiro de todos. Primeiro Mac de todos. Tem gente que mora ali perto ali. Tá, aí, e o negócio é o seguinte... Vimos, né, pai? Tu sabe? Ah, ô, quase se perdemos na estrada, brisada. Amém, senhor. A daí é loucura também, né? Não sabe por quê? Porque Google Maps. Não, é porque aqui o carro aqui é a GNV, tá ligado? Na real, acompanha o meu vlog, daí tu vai saber. Por aí que eu ia te perguntar, tu vai gravar vlog hoje? Eu tô gravando, meu irmão. Eu só não tô gravando agora, porque tá carregando meu celular. E minha câmera tá aqui no meu bolso, entendeu? Então é por isso. Gostei, mas daí o carro é GNV, daí vai achar posto GNV. Não. Aí tamo aí, né, rapaziada? Ó, aqui na sede do Tigres, pessoal fazendo churrasquinho ali. Pá. Os guris estão dando uma carga no celular e hoje, Lobo, quanto é que vai ser? Ô pai, 2x0, 2 gols do Luca. Fechou. E nego velho, quanto é que vai ser hoje? Vamos ganhar. Quanto, nego velho? Vamos ganhar, tá bom. É isso que importa, pô. É o que importa. Meio a zerinho? Meio a zerinho, tá bom. De ombro, assim. Meio saudade. Opa! Eu vou postar, hein? Aí, rapaziada, ó, os instrumentos da banda, dos Tigres, da Popular, aí, aliança firme aqui, mano, muito a fuder, pai, aí, massa pra caralho, tá maluco, aliança pesada aqui, rapaziada. Esse aqui é a Raiz. É o mais colorado que a gente faz a terra. Esse aqui é colorado pra caralho, meu. É Inter, caralho! Isso é Inter, o resto é bobagem, meu galo. Caralho. Como é que é? É o Inter. Taquara, Vale do Paranhana, é o colorado sempre. É o Inter sempre. Vamos ver. Aí. É o Popular, é. É o Inter. É o Inter.
não podemos perder. E a geral do Grêmio não para de correr. Antes de ser gremista, eu, Renato. Ih, filha da puta. Aí, ó. Aí, Campo Duna, tapa espetinho. Tamo aí, agitando a galera. Passar por Garopaba, é o espetinho lá no Campo Duna. Vamos, é o melhor. É o melhor ou não é? Tava bom ou não tava, mano, velho? Tava vendo esse vídeo aí, hein? Aí? Cuidado pra não perder o celular de novo. Rapaziada, será que tá gigante? Ó, tá no estádio. Tem muita fila pra entrar no estádio. Ó, aqui, mano. Tá louco. É o Colorado, não adianta nada. Ó, não adianta nada. Aí. É o Inter. Vamos dar ali. Beleza? Entramos aí, Heriberto Rios. Vamos dar ali, rapaziada. Tempão de fila. Aí, ó.
Fim de jogo, 0-0 Inter e São Paulo. Um jogo bem mais ou menos, né? Mas valeu o alento, valeu o apoio da torcida, é isso que importa. Lotamos aqui com o Heriberto Rios, Criciúma. Santa Catarina é Inter, Criciúma é Inter. E a gente lota onde for, não adianta. Tamo junto, te inscreve no canal, ativa as notificações, deixa o like nesse vídeo. E vai ser muito importante. E vamos pra cima, rapaziada. Fui!